Daniel Portela, médico pediatra, vamos falar sobre a chupeta, né? O uso da chupeta. Antes disso, se inscreve no canal, deixa nos comentários suas experiências, dúvidas, compartilha esse vídeo, dá o like, porque mais famílias poderão ter acesso a essa informação. Gente, vamos lá. Bem, a chupeta é um elemento pacificador, né? É, até do nome em inglês lá, na Pacify lá, vai ser a tradução, né, literal, seria pacificar, tranquilizar a criança. Tem bebês que vão precisar desse elemento mais do que outros. O que eu vejo habitualmente é que as famílias utilizam indiscriminadamente a chupeta. Então, a criança acordada, brincando, distraída, ouvindo televisão, em qualquer momento do dia, por tempo prolongado, as crianças estão lá com a chupeta na boca. Ou mesmo bebês tranquilos, bebês que não choram muito, e aquela coisa do bebê fazer em, você já coloca uma chupeta na boca, né? Para calar, a chupeta então sendo utilizada como cala-boca da criança. Bem, isso é complicado, mas a gente não pode negar também o papel da chupeta de acalentar, de tranquilizar. Só para vocês terem noção, eu vou citar a experiência da UTI neonatal, né? Minha experiência de intensivista. Você na UTI neonatal, quando você vai fazer uma coleta, um procedimento doloroso no bebezinho recém-nascido, vai furar com agulha para coletar sangue, sabe o que a gente faz? A gente pega a luva, né, coloca na mão e introduz um dedinho na boca do bebê. E você coloca uma gotinha de glicose. O bebê começa a sugar e esquece que está sendo puncionado. A sucção ela é tão potente que ela é capaz de anestesiar o bebezinho, de tranquilizar esse bebê. E a gente consegue fazer a coleta sem sofrimento. É muito interessante. Então, o poder da sucção para acalentar esse bebê é inegável. Então, a gente tem que ser sábio e talvez utilizar essa chupeta de maneira mais criteriosa. Em alguns momentos, os momentos que o bebê estiver mais estressado, né, na hora de dormir, ou aquela hora que o bebê normalmente fica muito irritado, nos episódios de cólica, ou enfim, que o bebê está entediado, você está em via pública ali, você está no avião, né, o bebê está chorando muito, você está com dificuldade de acalentar, uma situação de urgência. E pontual, colocou o bebê, dormiu, acalentou, tira da boca. Essa seria talvez a maneira mais racional para evitar o que? Os prejuízos associados à chupeta. E de fato, há muita pesquisa evidenciando o desmame precoce. Então, usar chupeta está mais associado a crianças que deixam a amamentação, que, né, não são amamentados. A chupeta também está associada a infecções, né, nas vias aéreas superiores, ouvido, garganta, infecção na boca, infecção fúngica. Também associado às alterações ósseas e musculares, né, da face, a mordedura, né, a oclusão dentária, enfim, esses prejuízos. Essa chupeta, se utilizada por tempo longo, diário e também ao longo de anos, certamente você vai ter esses prejuízos. E vai dar um trabalho lá na frente também de se retirar esse elemento. Tá? Então essa seria a dica. Se você utilizar criteriosamente, você pode aproveitar o poder desse instrumento. E talvez, e eu acho que a maioria dos bebês nem vão precisar dessa chupeta. Um bebê mais tranquilo ou bebê que não precisa ser calado, né, gente? Lembrar que o colo, o peito, vai ser esse elemento pacificador, muitas vezes, que vai ocupar o lugar dessa chupeta, a gente não vai precisar chegar nela, tá bom? Então, se esse conteúdo foi relevante para você, não esquece de se inscrever no canal, compartilhar, deixa o like, escreve nos comentários as suas experiências e dúvidas, porque mais famílias poderão ter acesso a essa informação.